O que? Tô fazendo a barba aqui, cara. Fazendo a barba na cabeça? Tá maluco, cara? Tá maluco, porra? Tá maluco? Você raspa a cabeça, raspa a cabeça, cara. O quê? Você finge que é careca pra ficar mais engraçado, né, seu charlatão? Fala nada pra ninguém. Não tira a mão de mim, cara. Mentiroso. Pra... Como é que você foi descobrir isso? Não fala nada pra ninguém, cara. Você é sujo. Pra mim as coisas nunca foram fáceis, não, tá? Você pode até não acreditar, mas... Eu já fui bonito, cara. Quê? Cara, meu abdômen era six-pack. Eu subia no palco, começava a fazer uma piada e ninguém ria, cara. Essa história de shampoo de paraquedas de cabelo. É o quê? Pro cabelo não cair de uma vez só? Pessoal, hoje tô um pouco desanimado, hein? Eu tentava fazer stand-up, eu fazia o show e não rolava, cara. Uma vez eu fui chamado de vindo. Sabe quem entra no meio de um show de stand-up? Que isso, cara? Que isso? Ninguém nunca que isso? Pra você é fácil. Você já nasceu assim. E aí eu tive que investir, cara. Comecei a fazer cirurgias e mais cirurgias. Coloquei camadas de adiposidade, fazendo com que ficasse meio flácido, como se fosse gordura. Tá vendo? É tudo sintético, cara. Ó, parece que é gordura, não parece? Bom. Então eu tirei o cabelo, eu faço isso. E aí eu consegui deslanchar a minha carreira. Você fez a cirurgia de enfeiamento, né? Eu fiz, cara. Você é mentiroso. Por favor, não fala nada pra ninguém. Não fala nada. Por favor. Pega suas coisas e vai embora. Sério, vai embora. Eu não aguento mais olhar pra tua cara. Não dá mais pra confiar em você, cara. Você tá me expulsando da Motherfucker? Beijo, vai embora, cara. Mas peraí, cara, deixa eu ser sincero. Não, você é um charlatão, cara. Você tá enganando as pessoas, cara. Você me enganou, enganou todo mundo do grupo. Tá enganando o público com a sua careca falsa, meu irmão. Eu só queria agradar. Eu achava que você era feio de verdade. Mas tu... Ô, Daniel! Opa, beleza? Tranquilo? Tu tá lendo mensagenzinha no celular sem óculos, cara? Não, tava de lente, cara. Tá de lente nada, teu óculos aí, cara. Tu finge que é míope pra botar esses óculos engraçadinho, só pra parecer mais engraçado? Charlatão de merda. Bruno, vai se fuder.